Monserrat, meu amor. Em breve vamos ficar juntos. Eu te prometo. Monserrat, desde que te conhecia, tava louco pra te dar um beijo. Fica nos meus braços pra sempre. E vou te proteger, cuidar de você. Nunca mais. Eu vou voltar a confiar no amor. De ninguém. Não, nunca mais. Não, não vai despresumir.